Diz aqui neste parque. Opa!
vinha muito certo. Thank you.
Alfa Romeo. Estás a ver, eu pedi ter participado. É um Alfa Romeo. Paga para os gajos. Não sei se estamos todos prontos para a entrega de prémios, ou finalmente. Eu vou pedir para já
a presença do Sr. Presidente do Colégio de Comissários Luís Carmel na entrega de prémios. Está baixo, Pedro. Ah, mais um bocadinho alto, se faz favor. Bom, antes de mais, eu vou... Antes chegamos ao fim dos prémios e fico tudo em festa. Gostava de agradecer mais uma vez a vossa presença no Conselho de Proença Nova, neste caso na localidade de Proença Nova. Gostava de agradecer aqui presencialmente ao município de Proença Nova porque nos tem ajudado bastante, ao Lusitânia, ao Desporto Motorizado. São os primeiros a quererem que nós venhamos para cá, que ano após ano aumentemos os nossos objetivos. E estão sempre ao nosso lado para nos ajudar naquilo que nós pretendemos e também para nos dar ideias para o ano seguinte. E desde já agradeço e peço uma salva de palmas para o município, para o Sr. Presidente e para o Sr. Vice-Presidente. Também quero agradecer-vos pela forma como, desculpem o termo, se comportaram neste evento no que diz respeito ao Covid. No que toca a testes, no que toca a comportamentos sociais, foi uma prova que tentámos fazer tudo para não piorarmos ainda mais como as coisas estão neste momento. E para vocês agora uma grande salva de palmas. Entretanto, não sei se o Sr. Presidente quer dar alguma palavra, se não, antes de... É que depois de começarmos a entregar prémios, é champanhe e coisas do género, não, já não dá. É só agradecer. Então, boa noite a todos, a paciência que tiveram também para ainda esperarem por nós. Nós vimos do encontro de associações, também é importante, o espírito de comunidade em territórios com a Proença Nova, mas agradecer principalmente a vocês que vieram até nós, até ao Conselho, à Lusitânia que tem sido... de facto um parceiro importante relativamente ao desporto motorizado e disso também traduzir a visibilidade destes territórios, aqueles que não são, eu não sei quais são os do litoral que aqui estão, não querendo fazer nenhuma distinção nem segregar país, mas aquilo que deve ser o interesse em fomentar territórios, não é só de Proença Nova, mas dois terços do território português, os territórios de baixa densidade, enquanto estas provas também são canalizadores exatamente desse esforço para dar relevância ao todo nacional, é importante também que nós nos interpelemos enquanto cidadãos, mas também construtores de um país que seja mais coeso. E provas como estas também traduzem exatamente essa condição. Portanto, um agradecimento muito especial e este cachopo? Lá. Que tem sido sempre nosso parceiro e que tem sido de facto aqui o motor que tem conseguido traduzir a expressão desta prova. O meu muito obrigado. Bem-ajam a todos. Antes de prosseguirmos com a entrega de prémios, porque também é importante, eu às vezes esqueço-me de umas coisas. E como me lembrei, vou aproveitar. Há algumas organizações, ou melhor, elementos dentro desta organização que merecem um destaque especial. E eu não posso deixar de agradecer aos funcionários da Câmara Municipal porque foram incansáveis para que isto conseguisse existir. Aos bombeiros voluntários de Proença Nova que estão sempre disponíveis e são incansáveis. E à GNR de Proença Nova que também tem sido incansável cada vez que nós cá vimos. Por isso, para eles, uma grande salva de palmas. Então, vamos à parte da verdade, deixamos de conversas. Vamos entrar aos prémios. Na histórica, para a classe 5, em terceiro lugar, José Santos. Leandro Santos, em Fiat 124 Spider.
Em segundo lugar, Carlos Lourenço, Ruben Reis, em Toyota Corolla Van. Eu proponho que, se calhar, que o Sr. Presidente, o Sr. Vice-Presidente e o Sr. Presidente do Colégio ficassem mesmo ali daquele lado já, depois mudam, senão andam a fazer piscinas. Então, passamos para a classe 8. Em terceiro lugar, José Pereira, Graça Fernandes, em Toyota Celica GTI. Peço desculpa. Já não é. Foi alterado. Há uma curva. João Santos. João Santos a navegar. Navegador. Então, em segundo lugar, João Paulo Martinho, Henrique Correia, em Foscor XR3i. Sem I, não gostas do I? Ah, pronto, está bem. Desculpa. É só XR. 8. É só XR. É segundo. Muito bem, obrigado. Oh, Pai Correia. Não está cá. Pai Correia, ficava engraçado, quer dizer, receber o prémio com. Então, em primeiro lugar, Armando Antunes, Filipe Fernandes, em Volkswagen Golf GTI. Vá, dá tu volta, não tens problema nenhum. Diretor adjunto e tal. Então, classe 9. Em terceiro lugar, Maria Fernandes, Diogo Fernandes, em Foscor RS Turbo. Em segundo lugar, António Ramos, onde é que anda para ao menos ajuda a entregar os prémios? Vá lá! Ande lá! Força! Então, em segundo lugar, Ivo Tavares e Paulo Santos, em Volvo 240 GL, uma banheira de 5 assoalhadas. Em terceiro lugar, em primeiro lugar, da classe 9, César Ribeiro, Paulo Almeida, em BMW E30. Então, também é verdade. Isso também é verdade. Ora. É assim mesmo. Concordo. Então passamos para a classe I. Em terceiro lugar, Jorge Vaz, Carla Carrasco, em Porsche 718 Cayman. Então, em segundo lugar, João Mendes, Pedro Dias e Honda Civic. É um Honda!
Honda Civic. Uma falta. Uma 40. E em primeiro lugar, dos contemporâneos, Daniel Ferreira Palmeira Martins em Peugeot 207. Uma estreia. Já me gastaram 3 fotografias, hein? No mínimo! Atenção! Então, e agora, finalmente, vamos para a geral da categoria de históricos. Em terceiro lugar, Armando Antunes, Felipe Fernandes, em Volkswagen Golf GTI. Eu peço depois que não se distanciem muito para ficarem, para fazerem o pódio. Em segundo lugar, José Laranjo, Duarte Lourenço, em BMW 2002. Vira para aqui. Em primeiro lugar, e os grandes vencedores, na modalidade de regularidade histórica, do terceiro, primeiro Rally da Cortiçada de Proença Nova, César Ribeiro, Paulo Almeida, em BMW E30. Peço agora que se juntem os três para a foto do pódio. Olá, José Laranjo, Armando Antunes, Duarte Lourenço, Filipe Fernandes. E agora ainda vamos um último prémio na modalidade de histórica, também muito importante, até porque foi uma estreia, é o prémio feminino para a condutora feminina, não havia navegadora, Maria Fernandes, em Foscore RS Turbo. Obrigado a todos e até para o ano, se Deus quiser.